primeiro, vou tirar a sua. Tá gelada pra caramba? Então, tá a mesma coisa que a janela. Então, vou começar.
vendo aquelas pessoas lá. É até lá que a gente vai subir ainda. Subir um pouquinho.
lá nadando. Ontem a gente subiu atrás desse morro, depois pegamos e andamos esse morro todo, todo ele lá por cima, muito mais além dali, loucura, muito gostoso, que paz. Olha lá, é, tem gente de algum canto.